Galera, meu nome é Gabriel Castilhos, começando mais um vídeo no meu canal. E hoje, o conteúdo do meu vídeo é uma trilha numa antena aí. No Morro do Emboaba, Rui Ramos, Sertão Santana. E hoje eu não tô sozinho, olha quem colou comigo aí, o Jonas. Nós viemos de moto até aqui. Daqui é a pé agora, não tem choro mais. Lá em cima, lá, não sei se vocês divulgam, tem uma antena, acho que não aparece daqui. E nós vamos lá daqui a pouco, a hora que nós chegar mais um pouco mais pra cima, nós voltemos com vocês aí. Galera, estamos subindo aqui, eu e o Jonas. O Luizinho tá ali, ó. Tem uma canseira, coisa feia. Tá muito alto aqui. Temos aí, mas estamos chegando perto da antena. Ver se eu acho a antena aí. Acho que já passei. Tão pertinho aí. A antena tá atrás das árvores ali. Vamos lá, vou trazer tudo pra vocês. É muito importante você se inscrever no meu canal aí, curtir, pra me ajudar eu, pra me poder trazer mais vídeos assim pra vocês. Deus já agradeço vocês aí. Agradeço quem se inscreveu também, quem tá acompanhando o meu canal aí. Que é muito importante para mim. E vamos lá. Sempre trazendo vídeo novo para vocês. Qual que o senhor comigo? O rolê não para. Sempre respeitando a natureza, é muito importante. Sempre digo isso nos meus vídeos. E é muito legal o lugar aqui em cima aqui. Fazia tempo que eu queria trazer um vídeo daqui, mas não. Não conseguia vir, hoje eu consegui. Deu tempo. Pega a visão aí, galera. Da antena. Ali é a antena. Estamos chegando aí. Vamos ali. A visão boa aqui de cima ali. Vamos ali em cima ali. Já volto com vocês. Galera, chegamos na antena. A caminhada foi longa. Mas deu tudo certo. Tamo aí. Serra do Emboaba, Sertão Santana. Rui Ramos é o lugar aqui. O Jonas já tá aí sentado. Cansou. É muito alto o lugar aí. Legal mesmo é de noite, a visão aí de cima. Vamos ver se eu consigo pegar um pouco pra vocês. O sol tá alto ainda. Muito legal aí. Lá é a cidade de Sertão Santana. Município aí. Lá pra baixo. Temos aí firme e forte. Tem bastante vídeo no meu canal aí, quem quiser acompanhar aí. É um vídeo bom aí. Vai vir mais aí. Tem uma antena aqui, nem sei do que é. Conexu, acho. Internet. Dá mais uma volta e já volto com você. Galera, achei outro lugar maneiro aí. Temos aí, dando uma caminhada. Em cima de umas pedras aqui. Muito bonito esse lugar aí. Aí, pega a visão aí, galera. Quem gosta de natureza, trilhas, é o canal. Tem mais morros lá pra cima. Muito legal o lugar lá. Eu já fui lá também várias vezes. Eu vou lá fazer uns vídeos também. Vou fazer tudo pra vocês aí.
Cuidar, né? Olhando pro chão, hein? O cara cai em cima de uma pedra, hein? E o Jonas tá ali, ó. Esperando, né? Perigoso, né? Cair das pedras, ele não sobe. Dependendo da pedra, não dá pra ele subir, né? Eu vou ali dar mais uma caminhadinha, hein? Já veio. Galera, temos aí, dando uma caminhada aí. Tem umas lajes de pedra aí. Muito tri aí. E o Jonas tá ali descansando. Aí a antena, ó. Pega a visão aí, galera. Tem umas bolas ali, se não tivesse, eu ia subir lá em cima lá. Mas não posso. Perigoso, né? Mexendo aí. E aí. Muito lindo aí. Vamos dar uma caminhada lá, Jonas? Uhum. Então vamos lá. Fazer tudo, tem mais uma caída lá. Muito legal o lugar lá. Vê o Jonas aí. Tem muito espinho aí, cacto, acho que é, não sei como é que é o nome disso assim. Cuidado pra não cair aí, é muito alto. Consegue subir? Opa, né? E agora o sol tá se indo, agora fica uma imagem boa. De tarde é muito quente. Tá vindo aí. Por causa das pedras, esquenta demais. Quem acompanhou meu canal, viu? Tem umas cachoeiras que eu fui, muito legal o lugar aí. Muito bom de Barão do Triunfo. Eu tô nas cachoeiras legal. E agora tem outros pra ir. Acompanha aí meu canal pra vocês verem aí. Se puderem, né? Vamos dar uma olhada pra cá, ver o que tem pra cá. E o Jonas tá aí, o parceirão aí. Gosta também. Queremos ir mais ali embaixo ali, mas não sei. Vou dar uma caminhada ali, mas tá meio sujo. Já voltemos aí com vocês aí. Galera, temos aí eu e o Jonas. Tinha mais uma mãozinha aí. Aí, ó. Muito bonito aí também. Outra caída aí. Vamos mais pra ali um pouquinho. Tem uns negócios aqui, eu não sei. Spin. Os caras caem nessas pedras aqui, é muito perigoso. Muito legal esse lugar aí. Muito alto também, né? Aí. Meu parceiro aí agora, trilhas. Tem uma cachoeira que desce aqui. Uma hora dessa eu vou trazer o Jonas e não vou dar uma caminhada aí. É limpo ali, não é tão sujo. E é perto, não é Moreno. Tem um lugar bacana pra vir aí. No meu canal ele. Tem uns vídeos bons aí. Trilhas. Tem pescaria também, eu falei no fim não. Agora vai começar também. Apareceu uns vídeos de pescaria aí. Bom. Pra quem é pescador e gosta aí. Vai ter uns vídeos bons, umas histórias boas depois também. Sempre tem, né? Temos aí o Jonas, velho. E a antena tá ali. Não estava. Mas não paremos, agora vamos ter que descendo devagarinho, porque tá ficando noite já. O sol já tá se indo.
legal esse lugar aí. É muito importante você se inscrever no meu canal e curtir, para eu poder trazer mais vídeos assim para vocês. Hoje eu vim fazer esse vídeo aí com o Jonas, porque era um lugar limpo, né? Tem que botar ele nos vídeos também, né? Na trilha, devagarinho, ele acostumando, né? E não é tão perigoso também, né? Cair das pedras, tem lugar que eu vou que não dá para levar ele. Que nem alguma cachoeira, alguma coisa que eu tenho que caminhar, e é perigoso, né? E montanha também, que tem pedra, tem muito vídeo que eu faço que eu tenho que escalar a pedra. Aí com criança é ruim, né? Aí o cara não consegue nem se cuidar, tem que cuidar da criança ainda, aí é ruim, né? Então tá? Beleza, galera? Até o próximo vídeo, fui!